Oi meninas, olha só o que eu vim mostrar para vocês. A minha penteadeira suspensa que eu comprei na Shopee. E agora eu vou mostrar ela com mais detalhes, gente. Olha só, para começar, vou mostrar essa parte aqui de baixo. Que ele tem, gente, 60 centímetros assim, mas você pode escolher o tamanho que você quiser. Eu escolhi 60 centímetros porque, como você pode ver, o ambiente que eu estou é pequeno. Olha só, é pequeno. Aqui é onde eu geralmente eu gravo meus vídeos. Então. Eu escolhi uma pequena para botar aqui. Olha só, olha a gaveta, o tamanho que é. Não é muito grande, mas cabe bastante maquiagem. Eu vou deixar, gente, os tamanhos certinho dela assim, medidas, as medidas dela, eu vou deixar aí para vocês na descrição. E olha só, tá vendo? Olha o tamanho, a espessura. Essa tem 60 centímetros assim, viu, menina? 60 centímetros, se eu não me engano, ela tem 35 assim. Tem esse espaço aqui também, olha, tá vendo? Pra você botar algumas coisas. No meu caso, eu boto minha paleta de maquiagem, algumas coisas, meu notebook fica ali, como eu gravo aqui. E, gente, tem esse espelho também, que eu comprei. Eu vi a medida e comprei exatamente a mesma medida da penteadeira, tá vendo? Comprei também essas luzes, tá vendo? As luzes, vou deixar preço e vou deixar o link da loja que eu comprei também aqui na descrição. Vou deixar tamanho, tudo direitinho. E olha só, galera, esta cadeira eu já tenho ela há um tempo, mas combinou super com a penteadeira. E ela, eu também tenho um vídeo aí no canal. Ela é giratória, tá vendo? Ela já tem um tempo. Tem vídeo aí também no canal. E a penteadeira, gente, olha só, além de ser assim, chegou, gente, em 6 dias, viu? E olha só, o que eu quero mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Como ela liga. Aqui, você vem aqui, ó, nessa parte, e você muda. Ó, tá vendo? Agora está assim, ó. Tá ligado. E agora eu vou mudar. Você pode mudar a cor, tá vendo? Você muda pra o branco, muda pra esse aqui, amarelo, e muda para esse aqui, que não é nem branco nem amarelo. Tá vendo, gente? Chegou com 6 dias, gente. Tudo. A Shopee esperou e mandou junto. Chegou também os quadros. Não, os quadros demorou um pouquinho pra chegar. Você tá vendo um pouco torto, mas tá não, viu, gente? É porque eu tô de lado que eu não quero aparecer. Só quero mostrar a penteadeira. Então, demorou 6 dias pra chegar, gente. Tudo. Mandou junto. Aí chegou o espelho, as luzes e a penteadeira, tudo junto. Lembrando que eu peguei, comprei separado e montei. E ficou assim, ó. Vejam, meninas, quanta coisa cabe nesta gaveta, certo? Que tá tudo bagunçado. Eu ainda vou comprar, gente, as divisórias para poder organizar tudo direitinho, pincel com pincel, batom com batom. Mas por enquanto está assim, ó, toda bagunçada. Mas para vocês terem a noção de quanta coisa cabe, ela não é muito larga, né? Fina, ela é fininha aqui do lado. Mas cabe bastante coisa, como vocês estão vendo aí, né? Muita, aqui tá, está todas as minhas maquiagens e ainda algumas coisas que não é maquiagem. Isso aqui, isso. É isso aqui, protetor solar. Mas para vocês verem que cabe muita coisa. Essa e essa. Tem três tonalidades de cores. Eu vou apagar aqui a luz para vocês terem noção de como fica. Olha só, tá vendo? Quando apaga a luz, fica bem claro. Também dá pra você gravar tranquilamente, dá pra você se maquiar, dá pra fazer tudo. E eu vou ligar a luz novamente, mostra também pra vocês. Vou mostrar também esses quadros que eu comprei na Shopee também, gente. Vou deixar link também pra poder decorar aqui essa parede, pra quando eu ficar me maquiando aqui, não a parte de trás também ficar bonitinha, né? Eu comprei esse, aquele e aquele. Três quadros. Vou deixar também o link e as medidas direitinho. Esse aqui, se não me engano, ele tem 30 por 20. 30 por 20. Eu vou ver direitinho e deixo aí pra vocês, gente. Então é isso, gente. Essa foi a penteadeira, se você gostou. Eu já vou adiantando aqui, gente. Ela é muito boa. Eu comprei separado essa parte, o espelho e as luzes. Se eu não me engano, foi tudo de loja diferente, não foi da mesma loja. Mas, tá vendo? Ficou parecendo que eu comprei juntos, mas não, eu comprei separado. A penteadeira, essa parte aqui, vem, gente, vem desmontada e você monta. Eu tenho um vídeo
de como ela veio, eu vou deixar aí pra vocês também. Se eu conseguir, gente, ver aqui na galeria, eu vou deixar também, viu? Mas é fácil, gente, de montar. Fácil de montar, você mesma pode montar. É muito fácil. E ele já vem também, os parafusos, isso aqui, ó. Esses negocinhos já vem, tá vendo? Ele já vem. É, gente, chegou aqui o espelho. Olha só. Veio bem embalado com esses... Comprei tudo na Shopee, viu, gente? Veio com esses negocinho aqui em cima. Veio aqui com este saquinho, ó. Este saquinho com parafusos. Aqui está o armário. E ali atrás está as luzes. É, gente, aqui está as luzes. Olha só. É essas aqui, ó. Depois eu vou mostrar direito pra vocês. Aí vem nesse saquinho e nessa caixa. E ela muda de cor, viu, gente? Deixa eu fechar aqui pra vocês. Aí, ela muda de cor. Tem essas três tonalidades. Chegou muito rápido, gente. O que eu gosto da Shopee é isso, que chega muito rápido. Agora eu vou ver o armário. E, gente, o suporte, esse suporte aí, tá vendo? Esses prata, já vem também tudo, vem o parafuso, vem tudo direitinho, só é furar a parede e botar. Olha só, eu não quero aparecer, tá vendo? Olha como ficou meu lugar aqui de maquiagem e gravação. Ficou bem linda, coube minhas maquiagens todas nessa gaveta aqui. Agora eu vou comprar, gente, depois as divisórias pra poder dividir, que essa daqui não veio com divisórias. Mas eu amei, amei, amei. E o preço foi muito bom, gente. Eu vou deixar o preço de cada um pra vocês. Então, gente, meu vídeo foi esse. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal. Fique com Deus. Beijo, tchau e até a próxima, se Deus quiser.